Tá de boa, velho? Ela tá feliz da danada, velho, porque... comprei uma lâmpada pra ela, né, velho? Uma lâmpada nova, tal, do farol. Aí eu tô indo ali agora, pô. Pra poder trocar, né, velho? A bichinha tá como? Feliz, feliz, vai ficar mais bonitinha. Pois é, galera, mas ficou aquela incógnita na minha cabeça, né, velho? Porque em relação à lâmpada, velho, cada um falou uma coisa. Deixa eu ver se tem um bichinho aqui. Sempre ficou um bichinho aqui nessa ponte. Pera aí, pronto. Então ficou uma incógnita, cara, na minha cabeça. Por que que acontece? Uns dizem que a lâmpada de LED pode. Aí outros dizem que não pode. Aí um diz que xenon não pode. Outros dizem que pode. Só que xenon eu já sei que não pode mesmo. Xenon, já tô ligado. Mas a dúvida é: pode lâmpada de LED? Pode lâmpada super branca? Pode lâmpada branca e tal? Moço, eu tô na dúvida danada, velho. O que eu vou fazer? Eu vou levar lá no cara a moto. Porque o que acontece? Quando eu tava com a banana... Peraí. Então, quando eu tava com a banana, a federal me parou ali na Transamazônica, entendeu? E a banana não tinha LED, mas era uma lâmpada. Eu pedi pro cara. Como é que fala? Super branca, tá ligado? E o cara me deu. Só que a moto. Só que a lâmpada, ela refletia um azul, entendeu, velho? Aí, moço, o cara da federal me parou, velho. E me multou. A primeira coisa que ele falou é o seguinte: pô, cara, se a tua lâmpada fosse branca, ainda ia. Que branca pode, mas a tua lâmpada é azul, cara. Então não pode, é proibido. Aí o cara foi educadamente e tomou um monte. Foda-se. Me deu uma multa. Foda-se. A multa até hoje não chegou, tá ligado? Mas ele me deu, imprimiu o papelzinho e tudo, mas beleza. Aí, eu falei com o cara assim: mano, eu quero fazer o seguinte, quero colocar a lâmpada na moto, mas tu diz que é super branco. Mas se a lâmpada ficar azul, como é que a gente faz? Aí ele falou: não, faz o seguinte, traz a moto aqui, a gente coloca na moto, tá ligado? Se ficar azul, beleza, tu tira e não coloca e não paga. Aí se ficar branca, tu paga e fica com a lâmpada. Aí, pô, cara, nada mais justo, né, velho? Aí eu tô indo lá agora colocar, bora ver como é que vai ficar, velho. Espero que fique bonitinha, né? Porque eu vou te falar, velho, essa lâmpada amarela é feia pra caraca, velho. Tu é doido, porque em cima do farol aqui, bem aqui em cima, tem uma luzinha que fica, uma luzinha bem no cima da Yamaha, entendeu? E é bem branquinha, moço, é tipo super branca mesmo, tá ligado? Moço, aí quando liga o farol amarelão, véi, fica feio pra desgrama, moço. Na moral, fica muito feio. Aí eu vou levar lá pro cara lá. Tá beleza? Vamos que vamos, véi. Vamos comigo lá, vamos ver essa parada. Vamos ver como é que vai ficar. É nóis, véi. Eu louco, tchê. No, there ain't no stopping us. Fly without. Olha o danado aí. Ô louco, tchê. Tá filé a moto, hein, velho? Ê! Eu vou ali pegar a lâmpada do farol, pô. Ali na... em frente ao hotel A2 ali. Bem aqui, pô. Tu tá indo onde? Bora ali comigo ali, pô. Então, bora comigo lá. Rapidinho. Ê, ficou filé a moto, velho. Nem fabrica mais, velho.
Pra onde é? Hã? Bravo, a gente gosta de f... É, fumar não. Queria fumar maconha. Não, maconha não. Olha os travecos, velho, os travecão, olha. Ah, agora vem aí, fi. Deus me livre! Tu é doido, nem de graça aí, pai. Tu é doido. Looking at a shooting star, got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I'd be big in a game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get a glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you what up, família? Vamos dar trocada. Ficou bonitinha, velho. Só que assim, de dia aqui não tem como a gente ver, né? Mas à noite eu vou ligar ela à noite só pra te dar uma olhada como é que ficou, tá beleza? Já vou dar uma olhadinha e tal. Até onde eu vi aqui, ela ficou branca mesmo, não ficou azul não, velho. Porque se ficar azul é embaçado, entendeu? Usar. Até onde eu vi ela tava branca. Mas bora ver à noite que a gente vai ter a prova real mesmo, né, velho? Mas é isso, bicho. Devagarzinho a gente tá arrumando. A gente trabalha. Olha aí, o casalzinho saindo agora. Ô, louco! Rolou sexo! Pois é, então. Eita, caramba. Pois é, então. Devagarzinho a gente tá arrumando, galera. É o que eu falo pra todo mundo aí, velho. Cara, pega tua moto, velho. Começa a arrumar a moto, velho. Um mês, compra uma lâmpada. Entendeu? Arruma o que não tá funcionando. Arruma a luz de freio. Arruma, como uma carenagem, entendeu? Quando tu for ver, meu amigo, a tua moto tá impecável, velho. Impecável. O problema é que a galera fala que não consegue arrumar, porque quer arrumar tudo de uma vez, pô. Tudo de uma vez não tem como, cara. Até porque você não nasceu correndo, tu nasceu caminhando, engatinhando, andando. Falei, pô, tu correr então, meu amigo. É da mesma forma pra arrumar a tua moto. Vai aos poucos, só não deixa de arrumar. Depois a gente vai deixando de arrumar, a gente relaxa. Aí perde a vontade de arrumar a moto. Quando for ver, a moto tá toda destruída. Entendeu? Mas é isso, velho. Tamo junto. Vamos ultrapassar esse caminhão aqui, caraca. Joga uma pra baixo, velho. É nóis. Segura aí, hein, que eu vou mostrar pra vocês como é que ela ficou à noite. Tá beleza? É nóis, família. Tamo junto, velho. É nóis. Even get some.